Olá pessoal, bom dia aí para vocês. Estou novamente com mais um modelo de armadilha de sobrevivência para ensinar para vocês. Hoje eu estou com uma armadilha aqui que é específica para paca, cutia, cateto, javali, tatu, todo esse tipo de caça pega, pessoal. Como eu já montei aqui, mostrei bem de perto para vocês, agora eu vou estar mostrando com detalhe as peças. Aqui eu tenho uma forquilha que eu enfiei no chão. Aqui eu tenho um gatilho, pessoal, um gatilho bem pequeno. E uma manga como isca para atrair a caça. Uma linha de nylon ou linha de pedreiro para prender a manga. Quando a caça vier, ela entra pela frente e puxa a manga. Quando puxa a manga, vai soltar esse gatilho. Também é importante que você faça esse cercado. Todo feito de varinha, de 40 a 50 centímetros em redor da armadilha. Para que a caça não venha por trás. Aí não roube o alimento e fuja. Assim você não consiga capturar a caça. Assim ela vai ser forçada a vir pela única entrada que é essa frente. Como eu já expliquei, ela vai puxar a manga e vai ser pego. Então é uma armadilha bem boa, pessoal. Bem boa mesmo para a caça. Mas só use em caso de sobrevivência, porque a caça predatória de animal silvestre no Brasil é crime. Ok, pessoal? Então vamos para o desarme da armadilha, mostrar o melhor que é pegar a caça. Vai ser assim, ó, pessoal. A caça chega, ó. Bota a pata aqui dentro, ó, com a boca. Puxa, já era, viu, pessoal? Você viu que desarmou com muita facilidade. Eu só trisquei. E aqui você já teria uma caça. Então, pessoal, é uma armadilha perfeita. Espero que vocês tenham gostado da armadilha. Não se esquece de se inscrever no canal. Compartilha com os amigos. Dá aquele like para o YouTube entender que o canal tem relevância. E assim compartilhar com mais pessoas que gostam desse tipo de conteúdo. E até a próxima.